Maravilha, o seu Newton Bopré. Olha só que maravilha. Ele que estava tentando falar conosco na semana passada, né? E aí, claro, tivemos um problema de conexão entre aonde ele estava e aqui, tendência, e aí não foi. Eu disse, vamos trazer o seu Newton aqui, que olha, hoje vai ter as imagens aqui atrás das viagens do seu Newton, vai nos contar tudo. O seu Newton era um homem de duas rodas e vai nos explicar como é que é isso. Andou a Europa inteira com a dona Maria? Luísa. Luísa. Por que eu deixei para ele repetir? Porque um dia eu falei Maria Lúcia, não é? Dona Maria Luísa, sua companheira de muitos anos, né, que há pouco nos deixou. E para nossa grande tristeza, mas houveram grandes alegrias. Eram companheiros, andavam de motocicleta. O senhor foi a tantos inimagináveis lugares e nos emprestou seus olhos através das suas fotos para que pudéssemos ver isso. Eu tenho um amigo jovem em Londres, o Rafa, que diz assim, que coisa legal a gente poder emprestar os olhos da gente para que as pessoas da nossa terra vejam as maravilhas. É um prazer tê-lo conosco. Valeu, Cláudio. Não esquece do microfone, não nos sai. Valeu, Cláudio. E quando a gente viaja, a gente suja a roupa, mas lava a alma. Lava a alma. Como é que começou essa coisa assim? O senhor, claro, o senhor criou os filhos, certo. Teve o seu negócio. E aí um belo dia, o senhor disse para a dona Maria Luísa, chega, nós vamos viajar. Tem uma história antiga, que ela é de 1984. 1984. Nós morávamos já em Tramandaí. Aliás, eu vim no início da década de 70 para Tramandaí. E éramos muito amigos do Carlos Geraldo Zabica, engenheiro, né? Casado com a filha do Paulo Hofmeister, a Paulette. O Paulo era da zeladora balneária. Em 84, ele resolveu fazer uma viagem para a Europa, nas férias de julho. E ele era meu vizinho ali na praia, né? E ele foi lá em casa, vamos. E a Maria disse assim, vamos. E fomos. Foi a nossa primeira viagem para a Europa. Já conhecíamos aqui a América e tal. E essa foi a viagem tira-gosto, que a gente fez uma viagem por 14 países de trem. De trem? De trem. Maravilha, o trem é um negócio legal de andar, né? É muito bom, né? Então fomos daqui até Lisboa. Lisboa, tomamos um trem, que ainda naquela época não eram os trens de alta velocidade. Aqueles trens lentos, né? Pela Espanha, ali vai embora, né? Devagarinho, sempre a gente ia vendo a paisagem. Hoje são os TGVs, que eu já andei muitos também, é 300 e tantos quilômetros por hora. Mal se enxerga, passa tudo na velocidade da luz. Assim para tentar ver a imagem. Ver a imagem. Nessa viagem para a Europa, em 84, nós saímos de Portugal e fomos até a Finlândia. Foi, como eu disse, um pupurri, um tira-gosto, para depois, então, ir detalhando país por país. De Portugal a Finlândia é uma caminhada. É, mas ficamos 2 meses viajando de trem. É? 2 meses. De trem. De trem. Sempre de trem. Sempre e parando nas cidades. Hoje a gente está. Por último, a gente viajava sempre de carro, né? Locando carro e tal. E assim, é uma aventura. O senhor sabe que nós temos um colega locutor esportivo. As pessoas criam muitos mitos sobre os lugares. E todo mundo diz assim: não, Paris é a cidade luz. Indiscutível. É fato. Não, Paris é maravilhoso. Paris é. E ele me disse: vez, Claudinho, é. Tudo isso só tem um problema. Eles tinham que varrer ela de vez em quando. Né? Então a gente cria esses mitos, né? Quando, na verdade, quando olha para Paris, o senhor me falou de um lugar esses dias aí. Skopje, capital da Macedônia. A Macedônia, uma cidade muito linda, que eu assim, reputo como uma das mais bonitas que a gente visitou. Que a Macedônia é um território que se separou, se tornou independente da Grécia, né? Justamente ao norte da Grécia. E na Grécia nasceu Alexandre o Grande. O Grande, E hoje eles disputam lá quem é que é o país do Alexandre o Grande. Quem é o dono do Alex. Quem é o dono do Grande Alexandre, né? Do Alexandre o Grande. Alexandre. Porque em Macedônia, na Praça Central, né? Na Central Square, como se diz em inglês, está lá uma estátua enorme, equestre, do Grande Alexandre, né? E eles ficam dizendo, não... Foi na Grécia, foi na Macedônia. Eles estão discutindo bobagem? Porque realmente ele nasceu na Grécia, que hoje é Macedônia. É, Macedônia, era um pedaço da Grécia. Mas a Skopje, como você perguntou, é uma cidade maravilhosa.
Os governantes, quando tornaram esse território independente, construíram os edifícios mais lindos que eu posso assim, imaginar que encontraria. O rio não é o rio Sena de Paris, né, que passa ali por Paris, é o Vardar. Vardar é um pequeno arroio, assim, um rio estreito comparado com o Sena, mas à noite, ao anoitecer, aqueles prédios todos ficam iluminados. Eu acho que eu mandei uma foto para vocês. Mandou, vamos ver se tem a foto aí, Lucas. Né? E fica iluminado e é maravilhoso. Além de outra curiosidade, que eu já tinha comentado com você, quando a nossa outra entrevista caiu por causa da internet. A nossa tentativa. Nossa tentativa, né? Eu falei na Madre Teresa de Calcutá. Madre Teresa de Calcutá. Que é nascida lá. E tem no centro uma estátua dela e também uma casa que é tipo um museu, onde ela tem todos os seus objetos ali, sua casa, tudo, e uma capelinha. Então, Madre Teresa, que não é de Calcutá. É da Escópia. Nasceu na Escópia. Na Escópia. Escópia, hein? Guarda isso aí. Eu mesmo não sabia. Olha, eu considero uma pessoa esclarecida. Sabia que existia a Macedônia, mas Escópia não. É. Diga uma coisa. Esses povos, eles passaram por grandes devastações. Eles foram muitas vezes dizimados, um dizimou o outro, porque na verdade eles se odiavam até bem pouco tempo. Tribos, né? Eram tribos, né? Nunca se um estava de pé, o outro estava no chão. E hoje eles têm lugares lindíssimos. E uma coisa que eu acho, até um dia eu falava com o Thiago, seu filho lá da Jambo Turismo, e ele dizia: Thiago, os caras estão sempre mirando em Londres e Paris. Ele falou: é uma bobagem, porque tem outros destinos lá lindíssimos para a gente conhecer. Qual é uma característica assim bela e pitoresca, até inacreditável, o que o senhor conheceu lá nesses lugares? Olha, só para citar mais um dos 50 países que a gente esteve, né? Não daria para falar aqui em todos, porque nós ficaríamos o mês inteiro até o verão. Seria falar ótimo, todos, né? Se fosse possível. Mas vamos citar, por exemplo, a Croácia. Croácia. A Croácia, que fica nos Balcãs, né? É um país que definiu suas fronteiras depois da queda do Tito. Tito, na Iugoslávia, né? Na Iugoslávia, que era um ditador, né? Ditador. Então ali tem a Sérvia Herzegovina, tem Montenegro, né? Que produziu o tal do Slobodan Milošević, Milošević, né? É um nome assim? É Milošević. É. Então, a Croácia, por exemplo, uma coisa que tem interessante na Croácia, e na volta também tem alguma coisa que a gente visitou. A Croácia tem uma região lacustre que se chama os Lagos Plitvice. Plitvice. A gente sai da capital, que é Zagreb, e pega um carro, viaja ali umas 3, 4 horas, pernoita, e no outro dia vai passear de barco ou a pé pelas trilhas. São várias cachoeiras. Tá tudo seguro já, hoje já dá para andar bem. Dá para andar bem, já está livre. Então são quedas d'águas que vêm juntando lagoas. Para mim é um espetáculo de águas assim maravilhoso, me chamou a atenção, né? E também outra coisa que tem na Croácia é Dubrovnik. Dubrovnik, você falava, Cláudio, que as pessoas brigam e miram e querem disputar territórios com as pessoas. Pois ali foi um dos muitos locais que desde os tempos imemoriais as pessoas pelearam, né? Que tem uma cidadela que se chama Dubrovnik, cercada, amuralhada. Claro que hoje não tem mais sentido, a muralha ficou lá como história. Obsoleta, né? E ela percorre toda a cidade com um contorno de 1980, quase 2.000 metros. A gente circula e vê aquela maravilha de construção croata. E a cidade dentro? E a cidade, cidadezinha essa aqui, chama-se Dubrovnik, dentro da muralha. Dessa muralha. E sobre a Croácia, tem um detalhe interessante. Eu sempre, quando viajo, eu faço a minha reserva pelo Booking. E eu reservei lá um local, não era época de alta temporada, e era uma pousada que se chamava Samba. Samba? É, me chamou a atenção e eu vou para cá. E aí o cidadão foi me buscar no aeroporto, tem um pequeno aeroporto ali, né? E quando cheguei ali, tal, um prédiozinho, ele começou a contar a história dele em inglês, porque ele é croata. Croata eu não entendo. Não, sim, não, aí é complicado. Contou, né? É complicado. É como ouvir um disco ao contrário. Ele me contou em inglês como que foi a guerra da independência deles. Foi terrível. Que os sérvios, do outro lado das montanhas,
que cerca ali a Croácia, os sérvios vinham e bombardeavam. Eu fui soldado nessa guerra, na década de 90. Então, matavam as crianças com sniper na rua. Era uma loucura. Era então, o que é viagem? Viagem é cultura, é história, curiosidade, né? E quando não, a gente suja a roupa, mas lava a alma. Lava a alma. Os costumes, né, desses lugares é que são impressionantes. Né? O senhor sabe que uma vez eu a trabalho, viajei à Itália. E eu sempre tive aquela coisa, não, na Itália a gente come uma pizza muito boa. E fomos comer a pizza. Mentira. Não. Pizza comer aqui. Pizza para turista lá? É um negócio dessa grossura com pão abatumado, tenebrosamente apimentado. Aquilo vem meio um pedaço quente, um pedaço frio. Falei, pão abatumado. Não é verdade? Pizza é quem trabalha aí no IBE. Que tem? Aí eu chamei o garçom e disse, não, aqui é feito assim. Mas então, nós vamos importar. São famas, né? É a já fama. Ouviram falar na Pizza Hut, o garçom, não fala nisso aqui, que eles te fuzilam. É a fama, né? É a fama, é a fama. E quando tem outras coisas mais interessantes da culinária a se degustar, como é que é a culinária, por exemplo, na Bósnia? Aliás, depois eu quero falar em específico sobre a culinária em Portugal. Mas a da Bósnia me chama a atenção, porque eles têm uns hábitos alimentares diferentes da gente, né? Não, eu na Bósnia não estive. É que é Bósnia-Herzegovina. Herzegovina, não estive. Que é vizinho da Croácia. Lá é o vizinho complicado. Até não fui, porque esse cidadão que foi soldado na guerra da Bósnia, da Croácia com a Bósnia, ele disse assim, não vá lá, esse pessoal é violento. Não sei se é. Mas o povo croata é muito acolhedor. Nós somos acolhidos assim como se fôssemos. Mas na Bósnia se vê falar pouco, né? E a gente troca. Sim. É. A gente troca a correspondência porque são um povo. Que coisa muito boa. Bom. Muito bom. Como é que é lá a culinária? A culinária lá, assim, ó, nós quando vamos num país assim diferente, eu não gosto de arriscar. Porque às vezes come uma coisa lá e fica meio indigesto. Vai saber o que era isso. Meio indigesto, né? A gente procura um McDonald's, às vezes aparece um restaurante internacional. Eu não gosto da comida dos países exóticos. O senhor não... Tipo Bulgária, Grécia, Romênia, que nós estivemos, mas... Não. É? A gente procura coisas que não são. Tem umas coisas meio assustadoras, né? Portugal é diferente. Não, Portugal é que nem a nossa aqui, quase. Portugal é diferente. Aliás, sobre Portugal, Cláudio, há muitos anos eles fizeram um concurso sobre culinária. E mandaram convite para todas as pessoas da área da culinária, restaurantes e tal, para montarem os seus pratos para serem escolhidos os melhores. Internacionalmente, isso? Não, dentro de Portugal. Daí surgiu as sete maravilhas da gastronomia portuguesa, que eu vou citar umas duas ou três. Eles, das 100, eliminaram, metade ficou 50. Das 50, puxaram as sete mais. E as sete mais, uma delas é tão simples, e aí lembra Tramandaí e aqui o Imbé. A pesca da sardinha, nossa, o português é tarado por sardinha assada, na frente, na calçada, assim. Ah, é? Você anda nas calçadas de Lisboa, por exemplo, e sente aquele cheiro de peixe frito, assadinho, né? São umas pequenas assadeiras, assim, tipo uma churrasqueirinha, mas de assar peixe, na rua. Sardinha. É uma das maravilhas da culinária portuguesa. Outra aqui, então aí é mais substanciosa, é o porco. O porco, é? O porco, é. Eles fazem o... Tem lá uma região... Pé de Leiria, que eles fazem, tem lá o seu Pedro dos Leitões. Pedro dos Leitões. Pedro dos Leitões. Isso é uma marca ou uma pessoa? Não, é uma pessoa, mas virou uma marca. Virou uma marca. Lá quando você chega, tá cheio de ônibus. Então quando tem Pedro muito dos ônibus, Leitões, opa. É porque é bom, né? É. Queres comer um pouco? É, isso, opa. Esse cidadão foi um dos sete beneficiados pela... As sete maravilhas sete da culinária. Sete maravilhas da culinária. E eu estive lá. Eles fazem esse porquinho bem novinho, nos fornos, com uma lenha especial. Fica maravilhoso. Uma loucura, maravilhoso. Enche a boca d'água. A terceira maravilha da gastronomia são os pastéis de nata. Não os pastéis de Belém? Não. É os pastéis de Belém. Belém, isso. Belém. Eu ia perguntar para o senhor. Que fica ali perto do mosteiro, né? O mosteiro que tem ali do pastéis Jerônimos. Pastéis de Belém. É, ali é ponto de passagem obrigatório. E comer um pastelzinho de natas. De nata. É o pastelzinho de Belém. É uma marca. E aí vai, né? E aí vai. Tem muitas coisas. Outra coisa.
Quando a gente chega no Porto, que é a segunda maior cidade de Portugal, que eles dizem que é a primeira, eles disputam a beleza com Lisboa. É, o português tem isso. É, eles disputam Lisboa e o Porto, que fica lá em cima, Lisboa fica mais abaixo, que quem é o maior? Eu cheguei, peguei um táxi lá do hotel para ir num certo local, no Porto, e eu disse assim, pois é, aqui é a segunda cidade maior. Não, não, urpa! Não, aqui é a primeira, aqui é a primeira. Tem uma disputa assim de beleza aqui. E tem um dos aeroportos mais bonitos do mundo, e com certeza os da Europa não tem muitos mais bonitos do que ele, nem o Charles de Gaulle lá, que é o aeroporto da Ilha da Madeira, né? É isso, isso aí, lugar, isso, né? Aí. Um lugar Eu de estive na Madeira via lacustre, marítima. Marítima. Na parada de um cruzeiro, né? A gente fez um cruzeiro também. Eles já resolveram aquela pendência com a Espanha? Estão amiguinho agora ou estão que nem a gente com os argentinos? Não, isto ali é mais ou menos como o arquipélago dos Açores com Portugal. Não se entende? Não, assim, eles têm uma região autônoma, como é os Açores. Os Açores são 9 ilhas que ficam a 2.000 milhas de Lisboa. Isso é uma outra história para uma outra entrevista. O senhor teve lá também? Tive, 2 vezes. Mas quando que era... bom estar com vocês, português! Português! Isso quando eu trabalhava aí na prefeitura com o Padilha, a gente foi a serviço lá. A serviço. Depois é outra história. Tá. Bom, então os Açores, eles são um território autônomo, mas não é independente de Portugal. Eles têm legislação e tal. Está com mais ou menos como a Irlanda para a Inglaterra. Isso aí. Eles têm que obedecer a lei maior de Portugal. A Constituição é portuguesa, mas eles têm autonomia. Estão sempre procurando se tornar independente, como Barcelona, né? Isso. Sim. Estão em briga. A Catalunha, né? Catalunha, né? Inclusive teve o exército, lá o ETA, né? O exército separatista basco lá, que é o ETA. Terrível. Faziam. Mas como é que está a situação dos espanhóis com os portugueses? Porque eu tenho um amigo que mora em Portugal, o Juan Carlos... Não, mora na Espanha, o Juan Carlos, que ele mora em Barcelona. Sim. E é um dia, e eu tenho outro lá, o Hamilton, que mora lá em Portugal. E eles são amigos. Quando eles se juntam, eu já tive um encontro junto com eles. Que? Não, aquele país de pilhadores, eles assaltaram o mundo. Não, e aí começam a esculachar um com o rei do outro. Mas o meu rei, o teu nem existe mais. Ainda está assim. Mas ainda isso tá é meio... entre eles. Entre eles, é. É porque a gente não nota isso. Não, né? Nota isso? Não nota. Que legal. Ásia, já teve por lá? Ásia, assim, ó, eu tive a oportunidade de estar no Oriente Médio, que é metade, Turquia é metade. Para o lado da Ásia. E metade na Europa. E metade para a Europa. É Istambul, né? Ásia e Constantinopla, Europa. Exatamente. Então é um país assim, diferente, né? A gente fez uma excursão lá, porque a língua é desgraçada. Ah, é aquela dirigir, história, é um disco ao contrário. Para dirigir lá é difícil. Então a gente fez um tour, né? Um tour lá. Tem coisas interessantes na Turquia. Ela é o único país que está do lado. Da Europa e da Ásia. Metade aqui, metade lá. Tem dois lugares. As mesquitas, né? E tal, aquela coisa. Então, graças a Constantino. Constantino o Grande. Graças a Constantino. Uma curiosidade de lá. É a Capadócia. Terra do São Jorge, terra das cavernas. Capadócia. Isso. Então assim, ó, era um grupo grande que nós tivemos, enchia um ônibus, né? E vamos para Capadócia, balonismo. Aliás, está acontecendo balonismo em Torres, agora eu vi hoje, né? É um evento que eles têm lá. Capadócia, não sei o quê, vamos voar de balão. E a minha esposa, eu vou voar de balão, não sei o quê e tal. Ela sempre gosta dessas coisas assim. Gostava, já foi, né? Já me deixou. Bom. Aí no ônibus perguntaram: quem vai fazer o passeio de balão? Os menos corajosos, né? Levantaram a mão: não vou. Dava uns 8 aí, né? E eu fui um deles. Não quis ir. Não. Aí chegou no dia, assim, amanhecer, porque tem que ser no amanhecer, né? Tem que ser, né? Cedinho. Ao nascer do sol, né? Quem é que vai? Não, vai fulano, vai fulano. Quem não vai? Só eu levantei a mão. Pô, mas não vou? E eu não fui. Não fui. Eu prezo a minha pele, né? O balão, acho que é seguro. Agora eu tenho vontade. Tem vontade. Agora eu tô com vontade. E tem moradores naquelas cavernas. Aquelas cavernas são casas, elas são propriedades das pessoas. É uma coisa interessantíssima, né? Viu, Cláudio? É. Ali tem, inclusive, capelas com pinturas religiosas. Sabe a Capela Sistina em Roma? Aquelas pinturas todas feitas pelos grandes pintores, né? Lá também tem. Só que menores, né? As cavernas são
tocas, né, dentro da pedra. Não sei, e eles moram nelas, né? Eles fizeram casas delas, é incrível. Tem igreja, aqui tem culto, tudo. Aliás, terra de São Jorge. Terra de São Jorge. São Jorge, Capadócia. Uma outra curiosidade, na Turquia, o nosso guia lá parou numa zona, né? Uma zona assim para cima, um campo, e levantou uma tábua grande, um tampão, e disse: olha, aqui tem uma galeria. Aqui as pessoas se escondiam dos inimigos e levavam alimentos, gêneros, ração, feno, uhum, para os animais, levavam os animais lá para baixo. Que loucura! Para ter todo o leite e tal, e cozinhavam lá embaixo. Passavam meses. Aquele monte de metano, que perigo, né? Eles não sabiam, vai que explode aquilo. E estavam lá embaixo. E o inimigo vinha e tal. Não via. E tinha um olheiro do lado de fora que vinha, batia ali, ó, já foram. Um olheiro que não tinha sido, sim, morto. Pode. Não, pode vir. Porque, na verdade, a queda do Marajá, que na Turquia não era Marajá, era Sultão. Sultão. A queda, a troca de regime dos sultões para o rei, para o outro regime, foi uma coisa sangrenta. Teve interferência dos ingleses. Eles muito brigaram no deserto. Aquilo foi uma coisa difícil. Uma loucura. Né? E lá tem aquelas raças, as etnias. É, os tuaregues estão lá, os sunitas. Estão sempre brigando, né? Sunitas e tal. Estão sempre brigando, estão ali, estão para o lado da Arábia. Estão sempre se movendo, como é aquelas guerras arábicas lá. E a ponte do Bósforo? Aquela ponte é lindíssima. Passou lá? Pois eu não tive oportunidade de ir. Até anteontem eu estava vendo uma publicidade que teve só um comandante que teve a coragem de passar com um barco com 5 centímetros de cada lado. Assim. Ah, e a coragem. Eu não tive oportunidade. Ele estraga aquela ponte, os turcos arrancam o couro dele. É, eu não tive oportunidade de ir lá. Eu fiquei mais ali pela Grécia, pela capital, Atenas, e visitamos algumas ilhas lá, entre elas... Santorini e Mykonos. Mykonos. Que é uma maravilha, né? Que no Mar Egeu ali. Uma maravilha. Eu acho que eu deixei uma foto para vocês também sobre Santorini, que tem aquelas cúpulas azuis, assim. Dá uma olhada aí, Luquinha. Mas os gregos são tidos como um povo extremamente liberal e, ao mesmo tempo, extremamente bravo, truculento, impaciente. Conservador. Né? Conservador. É, tem ilha lá, por exemplo, que o cara pode andar nu. Interessa se homem ou se mulher, não é? Tem. E aí tem outros lugares que são aquela igreja ortodoxa deles, extremamente conservadores, né? Exatamente. É que esse choque de culturas pra gente que chega de fora, pois uma hora é frio, outra hora é quente. Aquela região ali teve o povo mais antigo da humanidade. Que foi a civilização minoica. Né? Minoica. Essa civilização minoica, ela teria meio que desaparecido ali na altura... Principalmente, ela estava em outras ilhas também. Mas eu penso assim, como é que esse pessoal navegava na antiguidade com barcos difíceis, frágeis, no mar? Junco, né? Mas faziam isso. Faziam e iam. É. E acertavam o rumo. E não sei como. Então, ali em Santorini, tinha a maior concentração desses povos minoicos. E Santorini é um vulcão. Ele originou-se num vulcão. Você olhando no mapa, né? Ele tem justamente a borda de um vulcão que ele, ao eclodir, rompeu o que era a ilha inteira. Uhum. E num determinado, dois pontos, a água entrou para a cratera e tem um mar interno, forma aquela ilha vulcânica. Refrescou e os caras têm a coragem de entrar naquilo. E tem gente morando lá e anda carro e desce avião. É uma loucura, é uma ilha pequeníssima. E lá eram os minoicos que começaram. Que loucura. Entre outras ilhas, devem ter desaparecido minoicos. Aí. Ah, como é que foi esse negócio? O senhor anda de moto, andava de moto com a sua esposa? Não foi com ela. Aquela moto, ali, não, lá eu andei mais sozinho algumas vezes. Não, eu digo, mas como é que vem a história da moto? Não, a moto, aquela... A moto na sua vida? Não, a moto na minha vida é assim, ó. Eu andei de moto muito tempo, né? Eu sou engenheiro civil, né? E eu, quando viajava para Porto Alegre, viajava de moto. De moto? É, de moto. É, mas sozinha, minha mulher não gostava de não moto. Gostava de não. Moto. Às vezes eu botava ela na carona e ela dizia, não, chega, só para tirar foto. Né? E eu viajei muito de moto. E tem uma história interessante sobre a moto. Conte. Uma vez eu fui a Porto Alegre, eu tinha uma CB400. Você lembra da CB400? Moto dos anos 80. Banco largo, assim. Barulhenta, né? Dois canos. Eu peguei uma moto daquela e eu viajava e fui para Porto Alegre para tratar, né, com os meus clientes nas obras e tal. E uma vez eu voltei tarde de lá, já era quase anoitecendo, e eu vinha 160 por hora naquela moto. Foguete? 160. É muita coisa.
E ali na descida da Glorinha, para cá um pouco, tem um viaduto, quem vem? E logo tinha uma fonte que os caminhoneiros paravam ali para tomar água, para se refrescar. E eu lá em cima, naquele morro que tem acesso para a Glorinha, eu calcei, né? Claro, vai descer agora, vai andar. É, passei ali embaixo do viaduto a 160 por hora. Quando eu passei ali, dois guardas fizeram assim, ó. E aí eu estava 2 quilômetros adiante e vem vindo pelo acostamento, eles me esperando. Tal. Cheguei ali, tirei as luvas. O senhor fez, teve a deferência de parar, porque eles não iam encontrar nunca, nem me achar, mas eu vou pegar minha placa depois daqui, Então eu tirei as luvas e tal, tirei o casaco e tal. No fim eu tirei o capacete. Aí os caras me olharam. E eu, ofegante, né? Ofegante. Imagina. Mas disfarçando, né? E um perguntou assim: o senhor está com muita pressa? Eu estou com muita pressa. Por que, que o senhor está com pressa? Não, sabe o que, que é? É que a minha esposa sai de Tramandaí, eu moro em Tramandaí, ela vai para Osório para dar aula. E eu tenho os filhos pequenos em casa para cuidar, que era o Tiago e uma das filhas. E uma das filhas. Aí, era uma meia verdade. É, aí ele assim, ó. Mas o senhor tem filhos, por que, que o senhor corre tanto? É por isso. O senhor pode morrer, depois acaba tudo, assim, bem macio. E o louco, para dar uma respirada fundo, fui só ouvindo. Pedi o documento e tal. Assim, agora estão ferrados, né? Vai me dar uma multa. Tá, agora. Vou perder até a moto. Aí ele pegou, juntou tudo. Olha, o senhor vai em paz. Nós não vamos lhe multar. O senhor foi honesto, né? O senhor vai em paz e não corra, tá? Digo, não, tá bem. Na primeira curva, 160. Essa foi a minha aventura de moto. E agora, depois dessas viajadas todas aí, qual é o próximo destino? Inclusive, o senhor agora virou youtuber. Sou youtuber, sim. Eu tenho um endereço no Instagram. É o Viajando com Bopré. Viajando tudo junto com Bopré. Entendeu? 2P. Eu ali publico minhas viagens, meus pensamentos, né? A minha filosofia de vida. Então, as viagens que já foram feitas estão ali algumas. Estão ali. E as que eu vou fazer, também eu lá. Eu vou reservar para colocar ali as novidades. As novidades. Serão muitas, né? Talvez eu vá com um grupo da Jambo, talvez vá com algum amigo, eventualmente, né? Porque hoje não tem mais minha companheira, mas eu vou continuar viajando. Até porque, enquanto há vida, nós temos que desfrutar a nossa vida. Não tem jeito, né? Então, destinos, Cláudio. Olha, eu gosto muito dos Estados Unidos, né? O senhor gosta? Eu gosto dos Estados Unidos, já fui muito para lá. A minha mulher não gostava dos Estados Unidos porque não gostava do americano. Mas eu não vou lá. Eu tenho grande admiração por mas isso. Mas eu não vou por causa do americano. Eu vou por causa das lugar, coisas das que, coisas tem, lá, que né? tem lá, né? Então, os Estados Unidos é uma, né? Aliás, os Estados Unidos tem um detalhe. Eu fiz uma aventura lá que é digna de referência aqui. E até eu digo para os ouvintes do Tendência, quem tiver vontade de fazer o que eu fiz e eu quero fazer novamente, podem contar comigo. A gente pode ir num carro, pode ir numa van. Se tiver muita gente que tem interesse, vamos num ônibus. É o seguinte, eu, em 98, 99, eu acho, eu resolvi fazer a Rota 66. A rota, a famosa Rota 66. Sozinho. É? Sozinho. Lá um amigo meu alugou um carro e foi andar, achou que estava sozinho também. Passou a 160 milhas, saiu um carro aquele da polícia americana, ele olhou para o outro, estava com ele e disse assim, olha, realmente tem disco voador, olha o que vem vindo aí. Os caras passaram, parece que ele ficou parado, ele num Bentley, passou um GMC daqueles. Meu Deus. Os caras fizeram assim para ele, encosta. E ele encostou, ele falava um inglês meio truncado, o cara pediu o passaporte assim... Brasileiro. Brasil. Já multou, não deu assunto para ele. E tchau. Paga na saída do aeroporto. E, se o senhor for pego de novo, aí vai pro condado aí da próxima cidade. Tem que responder. Tem que responder processo. É. Lá não tem para depois, é no outro dia. Não, depois, tem que ir, não adianta. Bom, a Rota 66 é assim, eu tinha um sonho de fazê-la toda. Então eu fui a Nova York, peguei um carro, viajei 3 dias para atravessar Pensilvânia, Indianópolis e tal, Illinois, até chegar no quilômetro zero da rota. Ela atravessa Utah também? Ali vai também, embora, né? Também. Ela começa lá em cima, na região dos Grandes Lagos, em Chicago. Eu fui até Chicago para começar de lá a rota. E entrei em Chicago sozinho, não conhecia nada, só com GPSzinho. Hoje o GPS já está ultrapassado.
Hoje é o Waze. É, o Waze. Né? Entrei lá e tal, sozinho, eu e Deus. E vi uma placa no centro assim, quilômetro zero. Opa, é daqui que eu vou voltar. Nem fiquei em Chicago, só dei uma percorrida na orla, porque é uma cidade enorme, né? É. Sozinho, o que, é que eu vou fazer lá? Eu quero é rodar. É. E comecei a rodar. E fui até o Pacífico, até Los Angeles. E de lá eu retornei para o Atlântico. Fiz 15... Coast to coast. 15 mil quilômetros. Só que a Rota 66, a curiosidade é a seguinte. Ela existe em alguns trechos, até trechos longos. Mas você vai viajando e de repente tem uma cerca. Terminou a estrada. Acabou. É ali, né? É o fim. Acabou. Aí tem um bypass, você entra e tem uma outra rodovia. Começa paralela, ali. Moderna, mas, né? Essa Rota 66. Antiguíssima, né? Era lá feita do tempo com placas de cimento. Como era Gravataí Esteio antigamente. Era. Como eu sou engenheiro de estradas, eu... Aliás, os americanos que entram com essa do asfalto na Segunda Guerra Mundial para aterrizar os aviões grandes, né? Esse, exatamente. O asfalto que está aí, né? Os engenheiros militares americanos. Militares americanos. Bom, então, essa rota, ela é muito significativa e dentro da história americana, ela tem uma importância assim. Quando terminou a Segunda Guerra... Os soldados foram aposentados, retirados, como é que chama? Eles foram repatriados, né? Foram para a reserva lá, né? Reserva. Foram milhões de soldados. Milhões? É, na costa leste. E eles queriam viajar. Queriam ir até o Pacífico. Como iam as antigas diligências avançando para o oeste americano, o velho oeste? A vontade deles era viajar. Então eles faziam os free sticks deles, os lanches, né? E andava, assim, alguns quilômetros, a estrada ia até ali, voltavam, e a estrada foi avançando aos poucos, até que o governo, se não me engano, foi Eisenhower. Me parece que foi Eisenhower. Resolveu criar um plano nacional de estradas, e incluiu essa aí para ir até o Pacífico, até Los Angeles, na Praia de Santa Mônica. Só que na época, o Cláudio, os carros andavam 50 milhas por hora, que corresponde mais ou menos a 80 quilômetros. E uma empresa americana, eu não sei se foi a Shell, uma dessas empresas grandes, inventou um aditivo, que os veículos atingiriam 60 milhas por hora. E um cidadão lá encostou no posto, botou esse combustível com aditivo e saiu para a estrada. E tocou-lhe o sarrafo na fubiquinha lá, no Fordequim, e deu 66. Aí surgiu 66. Roda 66. O nome da rota. Road 66. O nome da rota. Veio daí. É. Aliás, eu vi um documentário muito interessante uma vez no antigo Discovery Channel, só se viu o Discovery no satélite. Isso, né? E falando de como foi a expansão das rodovias, que foi um determinado momento que o governo americano chamou as montadoras. Não, vocês estão vendendo uma imensidão de carro e as rodovias ficaram por nossa conta. Nós que temos que pagar? Ué, para um pouquinho. Vão ter que dar tanto para fazer. E eles entraram com o dinheiro das rodovias, onde tem aquelas, né? As freeways enormes. Ali entre Miami e Orlando, por exemplo, tem uma chamada Turnpike. São rodovias que não é o governo que faz entrega. Já são as empresas privadas. As empresas fazem, porque aqui no Brasil está errado, né? É. O governo faz e dá para o cara. Lá o contrário. Ao contrário. O cara constrói a estrada e tem o direito de 20, 30 anos, sei lá. Faz e vai ganhar o teu dinheiro, me entrega a estrutura. É a Turnpike, entre Miami, deve ter outras hoje, eu conheci essa, entre Miami e Orlando. Que loucura. E a Alemanha, já teve lá? A Alemanha foi assim, ó. A Alemanha, eu já tinha estado uma vez e resolvemos ir novamente. Surgiu na internet um site muito bacana que dizia assim, as 10 cidades... mais charmosas da Alemanha. As 10 cidades mais charmosas da Alemanha. Isso nos encantou. A mim e a Maria Luísa, sabe? E eu... assustadoramente, me perdoe, eu ouvi Salzburg, onde morava o Führer. Lá na Salzburg. Não é o Salzburg? Onde morava o Hitler? Salzburg. É Salzburg? Não, Salzburg. Eu não sei onde ele morou. É um lugar assim, de paisagem. Mas ele teve um bunker em cima da montanha, que na Austria. Lá está até hoje, né? Lá é que eu sei que tinha. Tinha uma entrada subterrânea, isso. Essa de Salzburg não me lembro. É. Essa é na Bavária. Salzburg, não me lembro. Bom,
Então essas 10 cidades gostosas, maravilhosas, nos encantou. E eu sempre fiz um roteirinho para viajar e tal. Para aqui, vai lá, dá tantos quilômetros, hotel, tal, tal. E fomos. Fomos a Frankfurt, descendo, pegamos o carro. Percorremos uma parte do Reno, uma parte do rio Mosela, né, que desemboca no Reno. E começamos a girar lá. Fomos até o sul da Alemanha, que é a Baviera, ou Bavária. Bavária. Né? E lá tem uma cidade muito bonita, que é Garmisch-Partenkirch. Essas casas lá são pintadas na parede assim. E eu acho que eu mandei uma foto para vocês também. Dá uma olhadinha, Luquinhas. Tem a foto aí da cidade. Umas pinturas nas paredes, umas pinturas assim, bem feitas, né? Então é Garmisch-Partenkirch. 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 São duas cidades, né? Assim como tem lá na Hungria, que é Budapeste. Uma cidade, um lado é Buda do Rio. E a outra é a Peste. E a outra é Peste. Budapeste. Que loucura. É. Então, onde é que estava? Na Peste. Na Peste. Garmisch-Partenkirch. E havia uma amiga da minha esposa que tinha feito uma excursão e disse assim, vocês não podem perder... deu um nome lá de uma cidade, que era uma cidade de águas mornas. Na águas República, termais. Na República Tcheca. E aí eu incluí esse local. E nós tínhamos previsto ir a Berlim. Mas no meio do caminho, sabe, Berlim fica muito alto. Vamos entrar na República Tcheca. Então, depois de rodar por essas 10 cidadezinhas maravilhosas, né? Kitzburg, não sei o quê, Garmisch-Partenkirch. Perto de Frankfurt tem várias cidades antigas maravilhosas, né? E nas cidades antigas tem aquela... O Enchaimel, aquela que tem aquelas travessas de madeira. Como tem Pomerode, que é de origem de alemães, né? Alemães. Essas cidadezinhas gostosas, isso que a gente queria ver. Bom, eliminamos uma parte do trecho que era para viajar a Berlim, entramos na República Tcheca e rodamos 10 dias dentro da República Tcheca nesta viagem para a Alemanha. Para a Alemanha. É, e fomos até Praga. Praga é a cereja em cima do bolo. Acho que mandei uma foto. Vamos ver aí, Lucas. Tomando uma cerveja. Uma cerveja em Praga. Tem uma história interessante daquela cerveja eu tomando. Que é uma cidade icônica, que é onde os grandes problemas da humanidade contemporânea começam ali, que é a primavera de Praga, né? Invasão alemã. Exatamente, exatamente. Então, a história da cerveja. Eu recém tinha feito, antes da viagem, um check-up. E o meu médico lá em Porto Alegre disse assim, tu tens que tomar uma cerveja lá em Praga. Eu digo, mas doutor, eu sou abstêmio, 30 anos que eu não tomo cerveja. Não bebo. Se tu não tomar essa cerveja, que é uma das melhores do mundo, que são feitas... Imperdoável? Tu não precisa mais voltar no meu consultório. Quebra a abstinência? Não volta mais aqui. E são várias, e são maravilhosas cervejas. Aí na praça central, aqueles barzinhos que tem no restaurante, me dá uma cerveja aí, eu apareço nessas fotos que eu mandei para vocês. Tomando uma cervejinha com álcool. Ele disse que eu tomasse uma. Eu tomei várias. Várias. Você sabe que uma vez eu conheci um cidadão alemão. Deve, já morreu, porque, imagina, quando eu conversei lá no fim dos anos 80 com ele, ele já era um homem de quase 80 anos. Ele tinha servido na Força Aérea Alemã. E veio morar no Brasil. Né? E ele mesmo dizia que eles não concordavam com aquelas barbaridades todas, mas eles eram oficiais e tal, enfim. Mas ele disse uma coisa muito interessante que ele dizia. Depois da Segunda Guerra Mundial, cometeu-se um erro muito grande. Derrubaram muitas coisas que o próprio regime nazista levantou, que eram prédios lindíssimos. Aquilo podia ter sido conservado, independente de ter sido eles, né? É. Então, mas aí como é que ficou? Ele disse assim, Berlim ficou triste, quadrada e feia. É verdade. Só ficou ali o Senado, né? Que eles mantiveram aquela cúpula e tem um vidro que as pessoas caminham lá em cima, né? É, mas quando o senhor for, o senhor me traga umas fotos, né? Ele disse, e aí ficou muito feia a cidade depois, ele disse. Mas o interior da Alemanha, ele tinha muita saudade, que era encantador. E os alemães têm grande influência naquela região. E a Polônia, o senhor já esteve lá? Estive na Polônia. A Polônia que foi um país que os russos acabaram. Terminaram com a Polônia, um pouco os alemães. Os alemães. Os fascistas, né? Os nazistas ali. Começou lá com o Napoleão esculhambando eles. Aí entrou o nazismo. Foi lá e detonaram. Tem um rio que divide a Polônia da Bielorrússia. Bielorrússia já pertenceu à Rússia. Hoje é um país independente. Hoje é independente, né? E ali fica a divisa, por um riozinho, que eu não me lembro o nome, da Polônia. Então os alemães, os russos, estavam ali na Bielorrússia e vendo o movimento alemão. E os caras se ferrando. E eles eram amigos.
Olha que e dividiram a Polônia com os alemães durante algum tempo. Exatamente. Foi uma baita trairagem, né? A Polônia deixou de existir um período. Ela não existiu. Jamais. Porque os alemães, depois que viram que ela estava detonada, foram lá e ela saiu do mapa Polônia. Saiu, entrou no mapa da Rússia. Da Rússia. Então, na Polônia tem algumas coisas interessantes que eu vi lá que eu posso dizer aqui. A primeira delas é a Cracóvia, que é a terra onde nasceu aquele Papa maravilhoso, né? É João Paulo II. João Paulo II. João Paulo II. Como é que é? O Bispo Carola Wojtyla. Carola Wojtyla, é. Ele nasceu na Cracóvia. João Paulo II teve hoje... em Porto Alegre aqui. Hã? Teve em Porto Alegre pois aqui. É. Carola Wojtyla. Até hoje tem as fotos dele nas janelas. Ele era muito bonito. Amicíssimo do Lech Wałęsa, do Solidariedade. Solgeníssimo. É. Então, essa é uma das grandes atrações. Cracóvia, uma cidade maravilhosa. E a outra... é uma mina abandonada de sal. Mina terrestre. Mina, sim, sim, sim. Mina de sal não terrestre. É no mar, né? Não é no mar, terrestre. Ela tem centenas de metros de profundidade, porque antigamente o sal vinha da terra. Hoje é mais econômica a extração do mar. A extração no mar, nas salinas. A cidade chama-se Wielicka. Wielicka. Aliás, é quase o russo, o polonês, né? Wielicka. É, e ali tem até catedral lá dentro. Lá dentro. Escavaram, né? Ampliaram e catedral no sal. E muitos casamentos são realizados lá no subterrâneo. Passa o dedo na parede, dá uma lambida e salgada. É salgado. Eu fiz isso. É? Fiz isso. Viu? Salgado. Então, isso é uma curiosidade. Outra coisa, uma cidade lindíssima. Que por lá eu fiz um tour, na Polônia, fiz um tour, saindo de Varsóvia, né, que é triste por natureza, por causa dos judeus que foram sacrificados lá. Tem o gueto. Né, tem lá o gueto, né? O gueto judeu, né? Saímos num tour na direção do sul, mas estava muito chato aquele tour. Aí chegou um ponto, antes de chegar bem no sul, na divisa da Polônia, resolvemos descer do trem. Do ônibus. E eu e a Maria Luísa, não, vamos descer. Pegamos nossa mochila, malinha, descemos, vamos fazer a nossa vida aqui. Vamos procurar outras coisas, né? Porque já tínhamos visto Cracóvia e Wielicka. Ah, e tem a história de uma Nossa Senhora Negra lá também, numa outra cidade, que é uma história interessante. Lembra a nossa Aparecida? Também. Aí resolvemos fazer por conta o resto da viagem e depois retornar, porque eles iam fazer o mesmo retorno, então por viajar por retorno, nós ia de trem depois. Aí conhecemos uma cidade chamada Zakopane. Zakopane, olha só. É a Gramado da Polônia. Ah, é? E é em região alta? É região alta, fica na região montanhosa dos Cárpatos. Cárpatos. É um tipo de montanha, de né? De montanha, né? De pontas assim e tal. Então, Polônia, a gente viu isso. Eu só tive pena de não ir a Gdansk, que é lá do Solidariedade. Do Solidariedade, que é Porto, né? É Porto. Gdansk é Porto, é né? Lindíssimo, não fui. Gdansk. Seu Newton, nem sei o que dizer. Incrível, né? A gente fazer uma viagem assim, ele está contando aqui e eu estou imaginando ele lá nos lugares. Então, já sabe, viajando com o Bopré? Viajando com o Bopré. Bopré. É. Lá no Insta, para você que está aí em casa, não é? E este cidadão do mundo, é um cidadão gaúcho, não é? Que criou a sua família, seus filhos e viveu na nossa Tramandaí, mas que é um cidadão do mundo e nos empresta seus olhos, como diz o Rafael Palmelini, lá em eu sempre erro o sobrenome do Rafa, lá em Londres. O Rafa diz que quando chegou em Londres, ele trabalha no cinema, então ele já fez figuração em filmes do Tom Cruise, agora está trabalhando na televisão inglesa. O Rafa diz assim, cara, a gente olha assim, daqui a pouco tu tá de frente para o Big Ben, daqui a pouco ali mora a rainha, aí passa um ônibus vermelho daqueles de dois andar, tá ali o parlamento que eu via na folhinha. Exatamente. Isso se materializa, não é, seu Milton? Folhinha, né? Eu me lembro da minha infância, que eu gostava muito daquelas folhinhas que vinham com fotografias da Áustria e Suíça. Isso, aqueles paisagens das montanhas. Acantiladas e tal, e eu consegui viajar e ver isso aí. E ver isso. Sobre a Inglaterra, eu estive lá naquele recorrido de trem, mas também a Londres, né? Aquele recorrido de trem de Portugal até a Finlândia. Aí o Eurotúnel. Também foi lá. Não era o Eurotúnel ainda. A gente passava por cima, navegando para ir a Londres. Ah, e ia no... Não tinha o Eurotúnel. Não tinha o Eurotúnel. Então fomos lá e você falou em Rainha, Castelo e tal.
nós tivemos a oportunidade de visitar o Castelo de Verão da Rainha, Windsor. Oh, Windsor. Windsor, né? Além do Big Ben e tal. É uma maravilha. Viajar é uma beleza. Agora, tem um tema aqui para nós, um dia a gente conversando e falando, já para o fim agora. Os fãs da Lady Diana, né? Aí um dia anunciaram, eu achei muito engraçado que eu estava na redação de uma TV aquele dia, quando anunciaram que agora tinha sido o Príncipe Charles elevado a Duque da Cornualha. Quando o cara... Foi uma risada geral quando a cabeça de rede disse aquilo na redação. Eu fiquei, o que que houve? Não, o cara agora é Duque da Cornualha. Cornualha. É uma região. Região da Cornualha, né? É. Mas pra gente aqui o significado é pitoresco, outro, né? Ah, Duque da Cornualha, tá muito bom! Seu Newton, eu quero dizer pro senhor que as portas do Tendência não estão nem abertas, foram retiradas. Estão escancaradas. Vá ao mundo e com saúde e muita alegria volte para que. Com certeza vamos ter os momentos. A Lena queria fazer um programa semanal, né? Queria me proporcionar, eu fiquei muito honrado com isso. Mas eu, às vezes, não vou estar aí, fica difícil. A gente vai fazendo uns, assim, eventuais. Eventuais. Vem cá, a gente bate um papo, traz os retratos. Exatamente. Isso aí. Que maravilha. Vou lhe desejar de antemão já boa viagem. Já tem data para a viagem? É só o tal do Sarkov, esse dá uma trégua. O problema é o seguinte, este ano a gente iria viajar. Nós, em maio, íamos voltar para a Alsácia. Alsácia. Alsácia-Lorena, que fica na divisa com a Alemanha. Alsácia-Lorena. Pega lá em Estrasburgo e vem até Annecy. Eu acho que tem um grande prêmio da Fórmula 1 que é feito nesse lugar, Alsácia-Lorena. Pode ser. Então nós iríamos viajar em maio, estava comprado a passagem, tudo ali com a agência do meu filho, a Jana, né? Mas aí o voo foi suspenso. E nós também não ia. Claro. Porque, pandemia. A Covid. Aí o voo foi suspenso, então ficou... Cinedia. E essa eu chamo uma viagem, eu iria com a minha esposa, eu chamo uma viagem interrompida. E viagem interrompida. Essa não quero ir. E as que eu pretendo ir são assim, ó. Repetir a Rota 66, que eu já falei aqui. Ir à Flórida, porque eu adoro aquela região da Flórida que tem aquelas ilhas. Key West. Key West. Key West. Key West. Eu adoro Key West. Key West é base da Marinha Americana, base da Marinha e da Força Aérea de Key West. Sabe que quando o Thiago se formou, ele foi para a Califórnia. Tá? Lá no sul da Califórnia tem uma base marítima, né? Uma base de navios, né? Importantíssimo, San Diego. Aí eu tive a oportunidade de conhecer toda a Califórnia. Grand Canyon, Yosemite Park, Las Vegas, etc. Fica para outro programa, outro programa. Quando for agora para a Rota 66, lembra de mim, aluga um Mustang conversível e vê se anda. 160 por hora. Não, aquilo anda muito mais hoje. Hoje é o Shelby aquele, anda muito mais. Entendeu? Mas eu me cuido, eu tenho medo de polícia. Eu tenho medo de polícia. O meu amigo Maurício fez isso. Respeito. Diz que lá está ele a não sei, cento e tantas milhas. Ele diz assim, mas eu estou a cento e poucos por hora. Ele diz assim, né, que lá no Brasil a gente sabe que é medido em quilômetro. Aqui é milha. Aqui tem milha, não tem o quilômetro. Porque os carros que vêm americanos para cá, eles fazem botar milha e quilômetro, né? E lá não, lá só tem a milha. Então o cara não se dá por conta que ele está no dobro da velocidade. Acontece, acontece. É isso, Newton Bopré. E viajando com? Bopré. Tudo junto. Lá no Insta, está indo viajar de novo, vai voltar aqui para nos contar tudo. Agora vamos para a previsão do tempo. Antes, os números da Covid-19, que tanto nos perturba e que interrompe essas coisas maravilhosas que são feitas pelos nossos amigos queridos. Vamos lá então, já voltamos. Até a próxima. Até a próxima.